ist schon immer riesig.
Anybody who is warning about geil, aber mit der Sellerie-Stange
power is just direct. Obrigado.
O resto eu só conheço pra vir mais tarde. É, mas é super certo. Aqui eu vou lá em casa, tem que ser caro. É na mídia assim. Thank you.
con una birra. Bruder! Sag gut, einfach vor der Reihe.